Muito bem, sejam bem-vindos. Nós estamos agora no último bloco de Ezequiel, fazendo aqui um estudo sobre Gog, rei de Magog, ou Magog, Magog rei de Gog. Magog, rei de Gog. Ou seja, Gog é uma pessoa, mais isso, né? Gog é uma pessoa e representando Satanás depois dos mil anos. Estamos aqui, né, no drama depois do milênio, a descrição. Não é só no Apocalipse que fala após o milênio, em Ezequiel agora 38 e 39. Que fala sobre isso, né? Uhum. E agora, vamos para que versículo? Ok, vamos avançando. Nós estamos indo de trás para frente agora, né? Começamos com eventos pós-milênio, então vamos agora, uma vez que começamos com eventos pós-milênio, vamos voltar no tempo. Olhem o capítulo 37. Bom, na verdade, vamos para o capítulo 36. Capítulo 36, versículo 19. E espalhei-os entre os gentios, e foram dispersos pelas terras. Conforme os seus caminhos e conforme os seus feitos, eu os julguei. Uhum, e o 20 também. Chegando aos gentios para onde foram, profanaram o meu santo nome, porquanto se dizia deles, estes são o povo do Senhor, e saíram da sua terra. Irmãos, eu só quero lançar uma ideia aqui para vocês. Jesus nas Escrituras, às vezes é tipo de coisas que tem uma conotação negativa. Por exemplo, Jesus representa na Bíblia o leão. Mas o leão representa quem também? Satanás, Babilônia, Assíria, etc. Jesus também representa Israel. Mateus 2 fala assim, por isso do Egito te chamei, meu filho. Que é um texto que foi aplicado a Jesus, mas que na verdade é de Oséias 11:1 falando da saída de Israel do Egito. Do Egito chamei o meu filho Israel. Esse texto que nós lemos aqui do capítulo 36, 19 e 20, fala sobre Israel indo para o cativeiro. E nós vamos perceber que vai existir um alto clamor para chamar Israel do cativeiro. Sai dela, povo meu. Quando nós vamos para Apocalipse 18, verso 4, o sai dela é dado por quem para quem? De Israel para Israel de fora. De Israel para os fiéis de outras denominações. Mas existem partes nas Escrituras em que Deus fala, sai dela, povo meu, para o seu próprio povo, não para os de fora. Por exemplo, deixem aberto aqui, olhem Zacarias comigo. Zacarias capítulo 2. Só para ter essa ideia em mente, porque senão vai, a gente pode pensar, mas quer dizer que Israel então é gentil? Não. São as maneiras que Deus apresenta aqui várias coisas. Zacarias capítulo 2. Antes o capítulo 1, para ter um contextinho. Capítulo 1, versículo 12. Então o anjo do Senhor me respondeu e disse, ó Senhor dos exércitos, até quando não terás compaixão de Jerusalém e das cidades de Judá, contra as quais estiveste irado esses 70 anos? Ok, então Israel estava no cativeiro babilônico há quanto tempo? 70 anos. E aí nós chegamos no capítulo 2... versículo 6, que diz assim, fugi agora da terra do norte, diz o Senhor, por que vos espalhei pelos quatro ventos do céu, diz o Senhor, Sião, escapa tu que habita com a filha de Babilônia, está vendo que está dando um chamado, sai dela povo meu, mas para que Israel saia de Babilônia. Se vocês olharem Jeremias, só para que por duas testemunhas se comprove uma ideia, Jeremias 50, nós poderíamos até olhar mais. Jeremias 50, versículo 4. Se quiser, pode ler. Naqueles dias e naquele tempo, diz o Senhor, os filhos de Israel virão, eles e os filhos de Judá juntamente, andando e chorando virão, e buscarão ao Senhor, seu Deus. E o verso 8, se referindo a Judá. Fugi do meio de Babilônia e saí da terra dos caldeus. E sede como bodes diante do rebanho. Está vendo? Aqui Deus está chamando Israel para sair de Babilônia.
mas eles não são gentios, mas eles aqui são um tipo dos gentios, são um tipo dos gentios. Ezequiel 48, Isaías 48, a mesma coisa. Sai de Babilônia, fugi de entre os caldeus, e anunciai com voz de júbilo, fazei ouvir isso, e levai-o até o fim da terra. Dizei, o Senhor remiu a seu servo Jacó. Então Israel é um tipo dos gentios. Voltem para Ezequiel. Tá, então vocês entenderam essa parte, né? Israel é um tipo também dos gentios. Então, em alguns momentos, Deus vai falar para Israel, sai dela, povo meu. Mas é Israel e não os gentios saindo. Mas, uma vez que eles são um tipo dos gentios, né, dá para a gente entender como um todo aqui. Ok, avancemos. Capítulo 36. Todos estão lá? Ezequiel 36. 36, verso 22. Eu queria aproveitar aqui, ontem nós fizemos uma reflexão ali sobre o que Cristo faz em nós. Nós poderíamos ver o que a gente vai ver aqui agora em qualquer lugar, mas eu vou chamar a atenção justamente nessa parte somente como um adeno, uma nota de rodapé. Daniel, verso 22. É só uma nota de rodapé, que nós vamos perceber que, na verdade, tudo é Deus que faz. Nós precisamos ser o agente passivo, mas que está disposto a aceitar. Dize, portanto, à casa de Israel, assim diz o Senhor Deus, não é por respeito a vós que eu faço isto, ó casa de Israel, mas pelo meu santo nome, que profanastes entre as nações, para onde fostes. Uhum. E eu santificarei o meu grande nome, que foi profanado entre os gentios, o qual profanastes no meio deles, e os gentios saberão que eu sou o Senhor, diz o Senhor Deus, quando eu for santificado aos seus olhos. Agora, eu quero que vocês percebam o seguinte, é o que está descrito aqui nesse verso 24. Nós vamos avançar na mesma cronologia, só quero fazer uma nota de rodapé, tá? Ó, diz assim, ó, eu vos tomarei dentre os gentios. Quem é que vai tomar o povo de dentro os gentios? Deus. Deus. Eu vos congregarei de todas as terras. Quem é que vai congregar? Deus. Eu vos trarei para a vossa terra. Quem é que vai trazer? Deus. Então eu apagarei, eu aspergirei água pura sobre vós. Quem vai espargir água? A água pura. Deus. E ficareis purificados. Purificados de quê? Das nossas imundícias. Então quem é que nos livra das nossas imundícias? De todas as vossas imundícias e de todos os vossos ídolos vos purificarei. Quem é que purifica? Deus. E vou dar a vocês um coração novo. Quem é que dá o coração? E porei dentro de vós um espírito novo. Quem é que dá o espírito novo? Tirarei da vossa carne o coração de pedra. Quem vai tirar o coração de pedra? Deus. E vos darei um coração novo. Quem dá o coração novo? E o que que o homem faz? Escolhe. Permite, colabora. Está vendo que a nossa parte é realmente aceitar isso? É Deus que de fato faz tudo. O ser humano tem que aceitar. Agora, esse aceitar, é claro que não vem sem condições. Eu aceito e continuo do jeito que eu estou. É claro que não. Mas quando Deus muda o nosso coração em outro, naturalmente vai ter uma mudança de disposição também. Ó, verso 27. Porei dentro de vós o meu espírito e farei... Ó, Deus vai pôr dentro de nós o espírito dele. E aí ele vai fazer o quê? E farei que andeis nos meus estatutos e guardei os meus juízos e os observeis. Então quem é que vai nos fazer observar e andar nos estatutos também, segundo esse texto? Deus. Deus. Realmente sobra pouca coisa para o homem. E aí eu até marquei várias vezes aqui, depois eu enjoei de marcar. Mas vocês vão ver que na verdade é Deus que opera o querer e o efetuar na nossa, segundo a sua boa vontade em nós. Ok, então vamos avançando. Então o capítulo 36 vai falar sobre a restauração de Israel. No capítulo 37 nós vamos ter o Espírito Santo sendo derramado, chuva serôdia. Vejam bem, irmãos, não é porque a palavra autoclamor não está escrito aqui, não quer dizer que isso não vai acontecer. Tá? Por exemplo, aqui no capítulo 37, no verso 12, eu coloquei como autoclamor, e eu quero que vocês entendam comigo por quê. 37, verso 12, Daniel. Portanto, profetiza e dize-lhes, assim diz o Senhor Deus, eis que eu abrirei os vossos sepulcros e vos farei subir das vossas sepulturas, ó povo meu,
e vos trarei à terra de Israel. Aqui é restauração do povo. Por que que eu coloquei aqui como chuva serou de alto clamor? Até anotei aqui do lado, embora não esteja nada escrito ali. Reavivamento. Reavivamento. Isso aí nós precisamos começar a pegar. Por quê? Porque senão a nossa pesquisa vai ficar limitada. Vai limitar-se ao óbvio. E aí, a hora que está escrito lá, últimos dias gentios, ó, alto clamor. Mas aí nós vamos ficar no básico do mesmo jeito. Por quê? Porque existem muitos ensinamentos maravilhosos que não vão ter palavras ipsiliteres ligando ali a ideia. Então, o que que a gente vai ter que fazer? Tentar interpretar mediante um contexto maior. Então, ok, o texto diz aqui, ó, e vos trarei a terra de Israel. Aqui o texto está dizendo que Deus vai novamente tirar Israel lá do Egito, perdão, lá de Babilônia, e levar para a sua terra. Quando a gente vê isso acontecendo em outros lugares, o que que está acontecendo? Por exemplo, nós acabamos de ver ali, quando, em Zacarias 2, quando Deus falou assim, olha, volta para casa, volta para Jerusalém. Qual era aquela linguagem que estava apresentada ali? Fugir da terra do norte, fugir dos caldeus. Alto clamor. Isaías, Jeremias 40, 50, verso 4. 40, verso 8, não me lembro a memória. 50, verso 8, não me lembro ali. Mas dizia assim, fugir da terra dos caldeus, volta para sua terra. O que está acontecendo? Alto clamor. Isaías 48, a mesma coisa. Então vocês conseguem fazer essa conexão? Não é porque aqui não está escrito sai dela, povo meu, que não quer dizer que esteja acontecendo alto clamor, porque Deus não usou esse termo, mas falou, olha, volta para sua terra. Pegaram esse ponto? Sim. O que que vocês acham? Dá para poder avançar? Ok, então é isso aí. Quando vocês verem essas expressões, vocês tentem ter a visão ampla, senão vocês vão se limitar de todo jeito. Avancemos aqui então. Ok, capítulo 37. Esse capítulo, ele é famoso, é o Vale dos Ossos Secos. Uhum. Certamente já vimos sermões sobre esse capítulo. Capítulo 37, ó, alto clamor, ó, o Espírito Santo caindo, ó, o verso 5, o que que está acontecendo? Assim diz o Senhor Deus, a estes ossos, eis que eu farei entrar em vós o Espírito, e vivereis. E aí, o que que ele faz? E porei nervos sobre vós, e farei crescer carne sobre vós, e sobre vós estenderei pele, e porei em vós o Espírito, e vivereis, e sabereis que eu sou o Senhor. Deus está reavivando o seu povo. O que é vale de ossos secos? Vamos começar a entender a figura. Quando uma coisa está seca, é porque existe carência de qual elemento? Água. Água. Água é vida. Então, esses ossos estavam secos porque não tinha água. Agora, se esses ossos saíram daquela condição de sequidão, é porque qual elemento foi agregado? Água. Está vendo que, na verdade, a chuva serôdia está aqui, tipologicamente falando, porque Deus está chamando, ó, verso 12, sai de Babilônia, vai em volta. Mas, naturalmente, esse chamado é seguido de qual evento? Da chuva serôdia. A chuva serôdia cai, curcumitantemente, Deus fala, sai de Babilônia. Então, vamos avançando. Então Deus deu ordem ao profeta, ele profetizou e começou a surgir tecido, nervos, pele, carne, vida veio, ou seja, a igreja estava com vida. Essa ideia vai ficando mais clara. Verso 11, Daniel. Verso 11. Então me disse, filho do homem, esses ossos são toda a casa de Israel. Ok, já sabemos quem são os ossos. Quem são os ossos? A casa de Israel. Naquele dia, judeus literais. Hoje existem esses ossos? Se isso aqui é um capítulo tipológico, profético, naturalmente, né? Talvez eu seja esse osso aqui também. E eis que dizem, os nossos ossos se secaram e pereceu a nossa esperança. Nós mesmos estamos cortados. Então eles mesmos falavam, olha, pereceu a nossa esperança, secamos. E aí Deus, no verso 12, dá a promessa que nós já lemos, que eles iriam sair de Babilônia, verso 13. E sabereis que eu sou o Senhor quando eu abrir as vossas sepulcros e vos fizer subir das vossas sepulturas, ó povo meu. Então o povo estava em qual condição? Mortos. Mortos. Estavam mortos. E está vendo que a vida, é interessante, né? A vida existe quando existe o Espírito. E porei em vós o meu Espírito, e vivereis,
e vos porei na vossa terra, e sabereis que eu, o Senhor, disse isso e o fiz, diz o Senhor. Então, sem Espírito Santo, o crente está como? Morto. Morto, simplesmente morto. E outra vez veio a minha palavra do Senhor, dizendo: Tu, pois, ao filho do homem, toma um pedaço de madeira e escreve nele, por Judá e pelos filhos de Israel, seus companheiros. E toma outro pedaço de madeira e escreve nele, por José, vara de Efraim, e por toda a casa de Israel, seus companheiros. Esse verso é interessante. José, reino do norte. Samaria. E Jerusalém, reino do sul. Aqui Deus pediu para o profeta pegar um pedaço de madeira e escrever aqui, Israel. E pegou um outro pedaço de madeira e escreveu Jerusalém. E aí o profeta pediu para poder pegar aquelas duas tabinhas e colar uma na outra e elas se tornar uma só tábua. Está vendo aquilo que a gente já viu naquela vez, no estudo anterior? Quando o Espírito Santo for derramado, o que vai acontecer com divisões que existem entre Judá e Israel? Elas vão deixar de existir. Olha como que coisa linda o verso 17. Só para quem não estava nesse estudo, Judá seria a porção do povo de Deus que é mais leal, os mais conservadores, né? Israel seria os mais liberais. Os menos conservadores. A gente vai até ver depois um outro texto aqui lá para rememorar. Ó, o verso 17. Então aqui foi escrito, né, os nomes dos representantes das duas tribos, né? E elas deveriam ser juntadas e aqui. E ajunta um ao outro para que se unam e se tornem uma só vara na tua mão. Então elas deveriam se tornar uma só varinha. Mas não era tábua? É um pedaço de madeira que estava. Uma madeira. E quando te falarem os filhos de teu povo, dizendo: Porventura não nos declararás o que significa estas coisas? Tu lhes dirás: Assim diz o Senhor Deus: Eis que eu tomarei a vara de José, que esteve na mão de Efraim, e das tribos de Israel, suas companheiras, e as ajuntarei à vara de Judá, e farei delas uma só vara, e elas se farão uma só na minha mão. Na minha mão. Notem que isso aí é um critério importante, a gente vai ver em outros textos daqui a pouco, essa união. E as varas sobre que houveres escrito estarão na tua mão perante os olhos deles. Diz-lhes, pois, assim diz o Senhor Deus, eis que eu tomarei os filhos de Israel dentre os gentios, para onde eles foram, e os congregarei de todas as partes, e eu os levarei à sua terra. Ele pode fechar com isso. E deles farei uma nação na terra, nos montes de Israel, e um rei será rei de todos eles, e nunca mais serão duas nações, nunca mais para o futuro se dividirão em dois reinos. Irmãos, então quando o Espírito Santo entra no povo de Deus, o que acontece com o povo de Deus? Se une, acaba a divisão. Então, é uma maneira bíblica de mostrar a importância do Espírito Santo no meio do povo de Deus. Porque enquanto o povo não tiver esse Espírito Santo, naturalmente não vai ter o quê? União. Não vai ter união. Alguém pode perguntar, ué, mas o que, que vem antes então? Porque para cá o Espírito Santo devemos ser unidos. Mas eu penso assim, o homem faz o que está ao seu alcance. Noé vai lá e tranca a arca. E Deus tranca por fora, né? Então, o que está ao nosso alcance fazer de unidade, mas né, não posso fazer muito mais além disso. Então, Deus vai fazer o macro depois. Porque essa união aqui, talvez é um pouco triste, mas é o que está aqui. Se vocês entenderam bem o texto, nós vamos ver um texto daqui a pouco um pouco mais claro até. Mas aqui o Espírito Santo foi derramado, chuva serôdia, e só então que houve esta união colossal, essa união macro, nessa união plena. Essa ideia fica mais clara aqui em Isaías, olha aí comigo. Isaías capítulo 11. Essa ideia vai ficar bem clara aqui em Isaías 11. Ela é apresentada em vários lugares nesse contexto de alto clamor. São textos valiosos. Isaías 11. 11, verso 9 e 10. Alto clamor claro aqui. Não se fará mal nem dano algum em todo meu santo monte, porque a terra se encherá do conhecimento do Senhor, como as águas cobrem o mar. Uhum. E acontecerá naquele dia que a raiz de Jessé, a qual estará posta por estandarte dos povos, será buscada pelos gentios.
e o lugar de seu repouso será glorioso. Então aqui está dizendo que a glória do Senhor vai encher toda a terra, isso é alto clamor, e o texto está dizendo que quando isso acontecer, quando a glória do Senhor encher toda a terra, o que os gentios vão fazer, que nós já vimos em estudos anteriores, eles vão buscar o povo de Deus. Ok? Verso 11, para a gente chegar no ponto que nós queremos enfocar, só estou dando um contexto antes para ver que e há de ser que naquele dia o Senhor tornará a pôr a sua mão para adquirir outra vez o remanescente de seu povo, que for deixado da Síria, do Egito, de Patros e da Etiópia, de Elã, de Sinar e de Amate, das Sírias do Mar. E levantará um estandarte entre as nações e ajuntará os desterrados de Israel e os dispersos de Judá congregará desde os quatro confins da terra. E o verso que eu queria enfatizar. Notem que até agora, de maneira clara, foi apresentado o alto clamor. Ou seja, a chuva serôdia começou a cair, começou a ser derramada. E o que acontece agora com as duas facções do povo de Deus, Israel e Judá? Que a gente pode fazer um estudo, vai ver que os judeus eles permaneceram um pouco mais conservadores, ao passo que Israel, como nós vimos lá em Amós, desgringolaram mais. Né? Mas olha o que acontece com eles, verso 13. E afastar-se a inveja de Efraim, e os adversários de Judá serão desarraigados. Efraim não invejará a Judá, e Judá não oprimirá a Efraim. Está vendo? As características elementares. Ó. A inveja se afasta de Israel, e os adversários de Judá serão desarraigados. Efraim não invejará a Judá, e Judá não oprimirá a Efraim. Ou seja, um tem inveja do outro e aquele que é invejado oprime aquele que tem inveja dele. E isso vai acabar, ó, o verso 14. Antes voarão sobre os ombros dos filisteus ao ocidente, juntos despojarão aos do oriente, em Edom e Moabe porão as suas mãos e os filhos de Amon lhe obedecerão. Então o texto diz que agora eles vão atuar juntos, não vai ter mais divisão, não vai ter mais briga. Sim. Vai ser uma maravilha. Severino, engraçado é que alguns judeus até hoje acreditam que algumas profecias, incluindo essa aqui, são literais para eles. Eles creem que isso exatamente vai acontecer e aguardam até esses acontecimentos lá, que serão todos juntados, enfim. Nós realmente temos adversários, né? Já as igrejas convencionais, Nova Teologia, o NASP, não tem adversários. Ou seja, a nova teologia pessoal liberal, né? Não tem adversários nossa parte. Então, isso é mais uma confirmação, né? Além de liberal e... Ok, vocês viram aí clarinho que depois da chuva serôdia essa divisão acaba? Sem querer, eu abri no capítulo 50 de Jeremias, então vamos ver aqui também. Tá tudo interconectado. Aqui, ó. Jeremias 49:39. Acontecerá, porém, nos últimos dias que farei voltar os cativos de Elão, diz o Senhor. Aí aqui, furor, quatro ventos, quatro cantos dos céus, guerras, tudo aqui. E aí no capítulo 50, versículo 4. Aqueles dias, e naquele tempo, diz o Senhor, os filhos de Israel virão, eles e os filhos de Judá, juntamente, andando e chorando, virão, buscarão o Senhor, seu Deus. Olha, tá vendo? Juntos, de mão dada, aqui tá falando de mão dada, não, né? Virão, não. Judá, juntamente, andando e chorando. Olha que coisa linda, contrição, não vai ter mais problema, eles vão estar juntos, andando e chorando, virão e buscarão o Senhor, seu Deus. Ó, e o verso 5? Pelo caminho de Sião, perguntarão, para ali voltarão seus rostos, dizendo... Vinde e unamo-nos ao Senhor numa aliança eterna que nunca será esquecida. Olha, tá vendo? Vão se unir, vão estar unidos. E Ezequiel também está falando sobre isso. Agora, o interessante, irmãos, por isso que não tem como desconfiar da Bíblia. Ó, a experiência que nós vimos ali em Isaías é alto clamor em segunda instância, mas em primeira instância lá atrás era a libertação do cativeiro. Aqui em Jeremias 50 também era a libertação do cativeiro. E aqui em Ezequiel também a libertação do cativeiro. Então são três profetas que escreveram acerca de uma mesma situação com as mesmas ideias. E, por exemplo, no caso de Isaías, viveu bastante separado em tempo de Jeremias e de Ezequiel. Ezequiel começou a profetizar depois que ele estava no cativeiro, ele foi no ano 597.
Jeremias começou a profetizar no ano 627, então eles estavam separados, assim, em tempo, escreveram a mesma coisa. E se nós formos para frente, lá para o ano 520, 518, bem depois de Ezequiel e bem depois de Jeremias, dentro desta mesma perspectiva, Zacarias falou a mesma coisa. Ó, lá na frente agora, não só aqui, mas lá na frente em tempo, Zacarias falou a mesma coisa, Zacarias capítulo... Deixa eu ver aqui, Zacarias capítulo 9, verso 12. Notem que ele vai falar a mesma coisa, que depois desse cativeiro haveria união. Voltai à fortaleza, ó presos de esperança, também hoje vos anuncio que vos restaurarei em dobro, porque curvei Judá para mim, enchi com Efraim o arco. Suscitarei a teus filhos, ó Sião, contra os teus filhos, ó Grécia, e portiei, ó Sião, como a espada de um poderoso. Tá vendo, ó? Curvei Judá para mim e enchi com Efraim meu arco. Então ali eles vão estar trabalhando juntos. Um vai ser o arco, Judá vai ser o arco, e Israel vai ser a flecha. Eles vão estar atuando juntos. Uma flecha sem arco serve para muita coisa. E um arco sem flecha é a mesma coisa, uma flecha sem arco é a mesma coisa. Vão estar atuando juntos. São ideias que precisam ser unidas. Voltem a Ezequiel. Ezequiel 37, então, verso 22, os versos maravilhosos que eu colori toda a minha Bíblia, porque são muito interessantes. Inclusive, está vendo tudo isso aqui, Daniel, que eu marquei com isso aqui? Eu fui marcando, mas aí eu enjoei, porque realmente é tudo Deus que faz. Ó. Eu abrirei os vossos sepulcros, eu abri as vossos sepulcros, eu porei em vós meus espíritos, meu espírito vos porei, tal, eu, tá vendo? Uhum. Que maravilha. Ok, então do versículo 12 até o versículo 23, alto clamor acontecendo. O povo de Deus recebendo o Espírito Santo, a união maravilhosa entre judeus e israelitas ali. Vamos fechar essa sessão aqui no verso 26. E farei com eles uma aliança de paz. Eles quem? Com esse povo de Deus? Aham, uhum. Agora a gente já sabe quem é esse povo. Qual seria? Com eles. Aqui está no plural, então tem que ser mais de um. E será uma aliança perpétua. E os estabelecerei e os multiplicarei. E porei o meu santuário no meio deles para sempre. Eles, Judá e Israel. Sim. E Deus colocaria para sempre. Aí nós fechamos aqui, como nós vimos aquela hora... Mas na Nova Jerusalém diz que não vai ter santuário? Ou nela não vi tabernáculo? Parece que são... Nela não vi templo. É, acho que é isso. Mas o próprio Deus vai ser o templo. É o próprio Deus. E o meu tabernáculo estará com eles, e eu serei o seu Deus, e eles serão o meu povo. É, um tabernáculo vai ter. E os gentios saberão que eu sou o Senhor que santifico a Israel... quando estiver o meu santuário no meio deles para sempre. Para sempre. Então esse para sempre aqui é para sempre mesmo. É quando Deus estabeleceu o seu tabernáculo com os homens aqui na terra. A Nova Jerusalém. E aí nós avançamos para o capítulo 38, que é o que nós já avaliamos. Milênio. Então capítulo 38, verso 1 em diante, milênio. Capítulo 37, verso 28, para trás, situações que antecedem o milênio. Ok? Agora eu quero analisar com vocês o seguinte... momentos que veio antes disso daqui, do que nós vimos no capítulo 37, dessa união do Espírito Santo entrando, como no capítulo 37, verso 12, no povo. Eu quero avaliar com vocês isso aqui, ó, capítulo 36, verso 17, Daniel. 36. Isso, vamos para o primeiro estágio agora. Qual era a condição de Israel antes de eles terem o Espírito Santo? Filho do homem, quando a casa de Israel habitava na sua terra, então a contaminaram com seus caminhos e com as suas ações. Como a imundícia de uma mulher em sua separação, tal era o seu caminho perante o meu rosto. Então como que Israel vivia antes de Deus os remir, os buscar para si? Contaminado. Contaminado, e Deus usou uma expressão forte aqui, como a imundícia de uma mulher no tempo de sua separação. Todos aqui sabem o que o texto está dizendo, né? Uhum. Ok, voltem
Vamos voltar em Ezequiel, nesse tempo deles aqui, ó, em que elas viviam desse jeito aqui. Ó. Ezequiel 16 vai retratar esse tempo. Ezequiel 16. Ezequiel 16. A menina torna-se prostituta. Verso 2. Esse capítulo, irmãos, valeria a pena vocês lerem à noite com calma, que ele é lindíssimo. Filho do homem, faze conhecer a Jerusalém as suas abominações. Esse capítulo, ele é um resumo eclesiológico. Ou seja, ele vai apresentar a história da igreja. Desde o Egito, até quando? Até estabelecerei contigo uma aliança eterna. E nós já acabamos de ver aqui que essa aliança eterna é estabelecida quando? Quando? Cadê a aliança eterna? Aqui. Estabelecei uma aliança perpétua, eterna. Quando que é estabelecida essa aliança eterna? No, depois do alto clamor. Ou eventos que estão relacionados a alto clamor. Então, o capítulo 16 é interessante que ele apresenta a história da igreja desde o Egito até a igreja de Deus que vai fazer esse pacto com ele em momentos posteriores ao alto clamor. Tudo isso está no capítulo 16. Então, é muito conteúdo. Está vendo? O comecinho aqui, ó. A menina, né? Até fala, menina, igrejinha novinha. E no final, ok, mas vamos ver uns elementos aqui. Verso 3. E diz, assim diz o Senhor Deus a Jerusalém, a tua origem e o teu nascimento procedem da terra dos cananeus. Teu pai era morreu e tua mãe, Eteia. Ou seja, vai antes do Egito, então. É. Lá dos Eteia, dias, lá atrás. Abraão era um Eteu, não é? É. Então, realmente, ó, volta, é muito grande. Assim, é um capítulo eclesiológico maravilhosíssimo. E quanto ao teu nascimento, no dia em que nasceste, não te foi cortado o umbigo, nem foste lavado com água para te limpar, nem tampouco foste esfregada com sal, nem envolta em faixas. Vocês entendem isso daqui? Aqui está falando quando a igreja era um bebê. Ela ainda... O que, que não seria ter cortado o umbigo aqui? Não foi cuidada. Não foi cuidada... É, se lava, né, a placenta. Sujura. Exatamente, e também cortar o umbigo, eles ainda... Eles, da com, sua origem. Da sua origem, que era uma origem pagã. O que o pai de Abraão fazia? Terá. Deus falou, olha, Abraão, deixa seu pai morrer primeiro, aí você avança, porque ele era pagão, o pai de Abraão. Ele vivia em Sinar. Sinar, outra palavra para Sinar. É, Babilônia? Babilônia. Babilônia, região de Babilônia. Olha só o verso 5. Aqui nós vamos ver como, que coisa linda, Deus pegou a igreja numa situação dessa, tornou-a pura e novamente ela voltou à sua imundícia. Olha o verso 5, qual era a condição dela antes? Não se apiedou de ti olho algum para te fazer alguma coisa disto. Compadecendo-se de ti, antes foste lançada em pleno campo, pelo nojo da tua pessoa no dia em que nasceste. Olha como que ela era considerada. Com nojo. Ela era considerada como um nojo, algo desprezível. Irmãos, isso é que é interessante de nós irmos analisando. Esta era a condição da igreja lá nos primórdios, lá atrás, era nojenta. E Deus viu potencial nessa igreja. Isso seria Abraão ainda ou já seria no Egito? Não, o Egito vai chegar aqui ainda, vai falar clarinho no Egito. Daqui a pouquinho. Quer ver? Nós vamos ver só mais uns versos aqui. Ó. Verso 6. E passando eu junto de ti... Vi-te a revolver-te no teu sangue, e disse, ainda que estejas no teu sangue, vive. Sim, disse-te, ainda que estejas no teu sangue, vive. Uhum. E te fiz multiplicar como o renovo do campo, e cresceste, e te engrandeceste, chegaste a grande formosura. Avultaram os seios, e cresceu o teu cabelo, mas estavas nua e descoberta. Ok, aqui é no Egito, Daniel, no verso 6 já. Estavam revolvendo sangue. Está vendo que está apresentando o desenvolvimento fisiológico da igreja? O corpo começou a ter forma e tudo mais. E aí Deus quis esta igreja. Mas ela estava o quê? O texto diz que ela estava? Nua. Nua. O que você pensa, Daniel, quando a Bíblia diz que essa igreja estava nua? Sem a capa da justiça de Cristo. A capa que você tanto gosta, né? Essa capa a gente pode usar, né? Ó, verso 8. E passando eu junto de ti, vi-te, e eis que o teu tempo era tempo de amores,
e estendi sobre ti a aba do meu manto, e cobri a tua nudez, e dei-te juramento, e entrei em aliança contigo, diz o Senhor Deus, e tu ficaste sendo minha. Olha que lindo, né? Deus passou, viu uma mulher que, era uma, que havia se prostituído. Ah, nesse ponto já tinha se prostituído? Mostrava, né? É porque se até ali existia envolvimento com deuses pagãos, é prostituição, né? Sim. Revolvia no seu sangue. É, tempos de amores. Mas olha aqui, ó, qual história bíblica vocês se lembram quando leem essa parte aqui? É, estendi sobre ti a aba do meu manto, ou a ponta do meu manto. Qual história vocês se lembram? Ruth Boaz. Ruth Boaz. Ruth ali era o remidor. Vocês conhecem a história de remidores, né? Boaz era a igreja que precisava ser remida. Então o texto diz que a ponta da aba do manto de Boaz cobriu Ruth. Uhum. Ok, aqui Jesus então tirou a nudez da igreja. Ele a vestiu, e olha só mais o que ele fez por ela. Verso 9. Ó, se nós fôssemos grifar aquelas palavrinhas, Daniel, aqui ó. E passando eu junto te vi, vi-te, e eis que era tempo de amores, e eu estendi sobre você, e tal. Então te lavei com água, e eu te enxuguei do teu sangue, e eu te ungi com óleo. Uhum. Verso 11, 10. De Deus, e nós somos só passivos. Ó. E te vesti com roupas bordadas, e te calquei com pele de texugo, e te cingi com linho fino, e te cobri de seda. Ó. Olha aqui esse verso 13. E assim foste ornada de ouro e prata, e o teu vestido foi de linho fino, e de seda e de bordados. Nutriste de flor de farinha, e mel e azeite. Foste formosa em extremo, e foste próspera até chegares à realeza. Tá vendo? Linho fino. O que é o linho fino? Segundo Apocalipse 19, verso 8. As suas obras de justiça? É, o linho fino são as justiças dos santos. Então essa igreja, nesse momento aqui, ela estava cumprindo o ideal de Deus. Que já era a época de Davi? Ah, eu não saberia dizer se, cronologicamente falando, é a época de Davi. Porque antes de Davi, por exemplo, nos dias de Salomão, ela também... Aí seria o ápice, né? É, Salomão, os primeiros anos de Salomão, o irmão White fala que foi o momento que Israel cumpriu o propósito. Salomão já estava chegando, só o contrário. Pode ser no tempo de Davi, talvez de Salomão, eu não saberia dizer ao certo, eu não sei se seria possível também. Eu acredito que é possível, talvez, colocar isso dentro da cronologia de tempo, mas eu não sei se seria uma tarefa fácil. Mas vamos ler aqui mais. Verso 14. E correu de ti a tua fama entre os gentios, por causa da tua formosura, pois era perfeita, por causa da minha glória, que eu puser em ti, diz o Senhor Deus. Ok, baseado no verso 13 e 14, vocês se lembram de qual história? Salomão, rei de Sabá. Não. Salomão. Ok. A fama dele correu, e gente de vários povos. Agora, ok, isso aí, correto, mas então me dê uma outra resposta. Isso aí também dá legal, uma outra resposta. Qual outra história vocês se lembram? Quando Deus estava com ele lá no deserto, fama deles correu. O verso 13 diz assim, foste formosa. Ah, Balaão. Perfeita, por causa da minha glória, que eu puser em ti. Perfeita, formosa. Alto clamor. Não. Lá no Apocalipse, quando a igreja estava... Ah, olha, eu acredito que se vocês lerem o verso 15, vocês talvez vão falar o que eu quero. Ó, o verso 15. Aqui já agora vem inflexão, começou a queda. Mas confiaste na tua formosura e te corrompeste por causa da tua fama. Ok, qual história a gente se lembra agora? Lúcifer. Lúcifer. Exatamente. Quando ela viu que ela era muito bonita, quando ela viu que ela era esplendorosa, ela já achou que não dependia mais de Deus. Então aqui você poderia já fazer um paralelo com a queda de Lúcifer também. E tá vendo como que a queda de Lúcifer pode se repetir de diferentes maneiras, inclusive na nossa vida? Quando nós acharmos que nós somos bons o suficiente, quando acharmos que a nossa retórica é aquela maravilhosa, quando acharmos que o nosso saber já depõe o saber de Deus por causa da nossa formosura, é perigoso. Deixar de nos humilhar perante Deus. Notem que esta igreja era a igreja que tinha experimentado a justiça de Cristo. Aqui em cima, quando diz no verso 8 que
ela foi coberta pela justiça de Cristo, isso aqui é genuíno, ou seja, essa igreja tinha se convertido verdadeiramente. Essa igreja que tinha experimentado o poder de Deus, a justiça de Deus, de Cristo, estava sobre ela. Mas quando a glória de Deus, como diz o verso 14, superabundou na vida dessa igreja, o que, que aconteceu? Eles começaram a olhar para aquela glória e acharam que a glória era deles mesmo. E aí o que aconteceu? Mas confiaste na tua formosura e te corrompestes. Por causa da tua fama, e prostituístes a todo o que passava para seres dele. Então não era uma prostituição tímida, não. A todo o que passava. Ó. E tomaste dos teus vestidos e fizeste lugares altos, pintados de diversas cores, e te prostituíste sobre eles, como nunca sucedera nem sucederá. Se eu pudesse definir, colocar duas palavras aqui do lado do verso 16, qual que eu colocaria? Jezabel. Jezabel também. Não, mas é porque, como as respostas podem ser muitas, né? Não. Misturar santo com profano. Tá vendo, ó? E tomar os teus vestidos. Quem deu esses vestidos para eles? Ah, sim. A luz, os privilégios, era de Deus. Eles misturaram santo com profano aqui. Usavam isso para se prostituir. E será que isso não pode acontecer hoje? E aí vai, nós não vamos ler o capítulo todo, mas aí são muitas coisas tristes. Ó, o verso 22. Ó. E em todas as tuas abominações e nas tuas prostituições não te lembraste dos dias da tua mocidade, quando tu estavas nua e descoberta e revolvida no teu sangue. Elas não se lembravam mais disso, ó. Por isso estendi a minha mão sobre ti e diminuí a tua porção, e te entreguei à vontade das que te odeiam, das filhas dos filisteus, as quais se envergonhavam do teu caminho depravado. Irmãos, agora me digam esse verso 27. Esse daí é um verso grave também. O que, que estava acontecendo no verso 27? O que, que acontece? Tem uma admoestação para nós aqui no verso 27. Se entregue à filha dos filisteus, seria... no tempo dos juízes, né? Eles frequentemente eram submissos e derrotados pelos filisteus. Uhum. E trazendo para nós, veja, estas filisteias, que são igrejas gentílicas, elas tinham vergonha do caminho que a igreja de Deus trilhava. Ou seja, aqui está mostrando que, imagina, o povo de Deus causava vergonha nos pagãos. Os pagãos olhavam o povo de Deus e diziam, como eles podem fazer isso? E será que isso não acontece hoje? A aplicação cabe para hoje. Será que hoje muitas pessoas que estão fora da igreja verdadeira, dos últimos dias, será que também não olham para nós e para algumas atitudes e talvez não dizem o mesmo? Certeza. Como pode esse povo fazer tal coisa? Tão grave era a iniquidade em Israel que olha o que aconteceu. Ó, verso 48. Vivo eu, diz o Senhor Deus, que não fez Sodoma a tua irmã, nem ela, nem suas filhas, como fizeste tu e as tuas filhas. Sodoma fez menos do que o povo de Deus. E aqui está falando que Sodoma era irmã do povo de Deus e foi menos iníqua que o povo de Deus. E olha o verso 49. Eis que esta foi a iniquidade de Sodoma, tua irmã. Soberba, fartura de pão e abundância de ociosidade teve ela e suas filhas, mas nunca fortaleceu a mão do pobre e do necessitado. Esse foi o pecado de Sodoma, mas aqui está dizendo que a irmã de Sodoma, que é o povo de Deus, fez pior do que Sodoma. E ó, o verso 51 vai deixando as ideias mais claras, verso 51 em diante. Também Samaria não cometeu a metade de teus pecados, e multiplicaste as tuas abominações mais do que elas. Elas quem? Sodoma e Gomorra. Sodoma e Gomorra e Samaria. E justificaste as tuas irmãs com todas as tuas abominações que fizeste. Ou seja, Judá também foi tão feio na apostasia que ela justificou Sodoma e Gomorra. Porque cometeu algo pior do que elas. Pior do que elas. E assim, como que justifica? Justificar significa...
É no sentido assim de haverá menos rigor para Sodoma do que para essa geração. Jesus não disse isso? Verso 52. Tu também que julgaste as tuas irmãs, leva a tua vergonha pelos pecados que cometeste, mais abomináveis do que elas, mais justas são do que tu. Envergonha-te logo também e leva a tua vergonha, pois justificaste as tuas irmãs. É, Sodoma e Gomorra foi mais justa. Eu, pois, farei voltar os navios delas, os cativos de Sodoma e suas filhas, e os cativos de Samaria e suas filhas, e os cativos de teu cativeiro entre elas. E fecha com isso. Para que leves a tua vergonha e seres envergonhada por tudo que fizeste, dando-lhes tu consolação. E a misericórdia de Deus, verso 60, contudo, eu me lembrarei da minha aliança que fiz contigo nos dias da tua mocidade. Olha só que coisa linda. E estabelecerei contigo uma aliança eterna. Então, tá vendo? Que volta aqui para o começo de novo. Ó. Quando que foi feita essa aliança? Aqui, ó, quando na mocidade, ó, os seus seios estavam aparecendo, a igreja estava desenvolvendo, e aí foi quando houve aqui a aliança, né? Ó. Jesus cobriu a igreja com a capa. Dá para fazer um sermão sobre justiça pela fé aqui. Porque mesmo que a igreja tenha passado por esses caminhos tortuosos, os quais não foram aprovados por Deus e por isso vieram juízos, no entanto, a misericórdia de Deus continuava disponível. E ele olha, contudo, eu me lembrarei da minha aliança que fiz contigo nos dias da tua mocidade e estabelecerei contigo uma aliança eterna. Então te lembrarás dos teus caminhos e te confundirás quando receberes tuas irmãs maiores do que tu, com as menores do que tu, porque tas darei por filhas, mas não pela tua aliança. Porque eu estabelecerei a minha aliança contigo, e sabereis que eu sou o Senhor, para que lembre, para que te lembres disso e te envergonhes. E nunca mais abras a tua boca por causa da tua vergonha. Quando eu te espiar tudo quanto fizestes, diz o Senhor Deus. Então, quando eles se lembrassem, depois que a aliança fosse renovada, quando eles se lembrassem dos seus atos passados, o que eles iriam fazer? Se envergonhar. Isso aqui é no fim. E se vocês peguem essa ideia, tudo está junto mesmo. O capítulo 36 que a gente acabou de ler lança a mesma ideia. Ó. Porei dentro de vós, verso 27, um coração novo, aliança, etc, etc. Verso 31. Então vos lembrareis dos vossos maus caminhos e dos vossos feitos que não foram bons e tereis nojo em vós mesmos das vossas iniquidades e das vossas abominações. Quando nós temos um novo coração, aquilo que a gente apreciava, passaremos a ter vergonha, ter nojo. Oxalá isso se opere em nós. Avancemos? Sim. Ok. Então, depois vocês podem ler o capítulo 16. É um capítulo maravilhoso. Ezequiel 16. É. Irmãos, o capítulo... O livro de Ezequiel, ele vai ser dividido em duas seções principais. Do capítulo 1 ao capítulo 23 e do capítulo 24 ao capítulo 30, 48. Ok? Agora, se vocês forem olhar a partir do capítulo 24, nós vamos fechar com essa ideia agora. Até o capítulo 23 vai se falar de vários juízos contra Israel. Vários juízos. Capítulo 8, a abominação do templo. Capítulo 9, é o selamento. Capítulo 20, o sábado. O capítulo 22 aqui, ó, os líderes aqui conspirando contra Israel. Capítulo 33, perdão, 23, Israel se unindo ao Estado. Aqui tem união de igreja e Estado também, Israel se uniu ao Estado naqueles dias. É um exemplo também, aqui Israel também é um símbolo de Babilônia. Aqui ele é um símbolo de Babilônia. Capítulo 23, depois vocês avaliem. Só que do capítulo 24 em diante, nós vamos seguir uma cadência ascendente, ok? Capítulo 24 vai falar juízos contra Israel. Capítulo 26, 27 e 28, a queda de Tiro, né, que é uma analogia da queda de Satanás. 29 a 32,
queda do Egito, 33 e 34, queda de Israel e os falsos pastores, aí 35, queda, juízos contra Seir, ok, 36 nós já avaliamos. Então, o capítulo 36 vai falar sobre a restauração de Israel, como isso vai acontecer? Capítulo 37, o vale dos ossos secos. Capítulo 38, fim dos tempos. Agora, quando vocês olham o capítulo 40, nós estamos para além do milênio. Por que para além do milênio? Porque o livro agora ele segue uma cadência ascendente. Depois do milênio, o que, que vem? É, depois do milênio vem a eternidade. Vem a eternidade, a repovoação da terra, etc. É. Então, olha o capítulo 40. Esse aqui é o 40. Uhum. Do? É, antes desse daqui. Verso 29, do 39. Nem lhes esconderei mais a minha face, pois derramarei o meu espírito sobre a casa de Israel, diz o Senhor Deus. Ok, aí pode vir aqui. E havendo-me levado ali, eis que um homem, cuja aparência era como a de bronze, tendo um cordel de linho na sua mão e uma cana de medir, e estava em pé na porta. Se vocês forem depois analisar, nós não vamos ler, o capítulo 40, 41, 42 e o capítulo 43 vai falar sobre a restauração do templo. É uma aplicação primária lá atrás. Mas se vocês depois forem ler aqui, tendo tudo que a gente já viu em mente dentro dessa cronologia ascendente, vocês vão perceber que isso aqui vai acontecer depois do milênio também. Uma restauração do santuário. Depois, se vocês forem ler o capítulo 44, 45 e o capítulo 46, vai ser sobre a restauração dos serviços do santuário. E o capítulo 47 e 48 vai ser a restauração das terras novamente. Mas isso se aplicando ao fim, o serviço do santuário? É, uma aplicação para o fim. Uma aplicação para o fim. Uma aplicação, mas como que se aplicaria? Que santuário é esse? Não sei, talvez quem vai trabalhar na cidade. Na nova terra, é. Porque quando você olha, por exemplo, o capítulo 47, quer ver? 48, ó, Apocalipse, olha Apocalipse, quer ver? Capítulo 21, 12. Tá vendo? 21 é o novo céu. E vi um novo céu e também uma nova terra. Verso 2. E eu, João, vi a cidade, a nova Jerusalém, que descia para a terra. E aí vai descendo, descrevendo várias coisas relacionadas a isso. Ó. Eis aqui ó, o tabernáculo de Deus, que está com os homens, pois com eles habitará, e eles serão seu povo, e Deus estará com eles. Então, aqui na terra vai ter o tabernáculo de Deus. Uhum. Ok, e aqui fala, e tinha um 21, 12, e tinha um grande e alto muro com 12 portas, e nas suas 12 portas, 12 anjos, e nomes escritos sobre elas, que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. Certo. Tá? Aí quando você volta para cá, ó, e as portas da cidade serão conforme o nome das 12 tribos de Israel. Olha. E aí começa a falar das portas. Aí se você começar a ler a partir desse capítulo aqui, vai começar a explicar cada porta. Ó. E ali, tal, cadê? Tal, e não, cadê? As portas, vamos achar aqui. Daqui é o quê? 48. E desde a possessão dos levitas, tá vendo? E desde a possessão dos levitas, e desde a possessão da cidade, aí vai falando, ó, e junto ao termo de Zebulon, e junto ao termo de Gad, e aí vai começar a explicar a divisão das terras. Será que daí também dá para inferir cada tribo, quem é de qual tribo, aqui entre nós, o Guilherme é mais se encaixa em Gad? Não sei, mas me veio um pensamento aqui agora. Lembra que lá em Apocalipse 7 fala das 12 tribos também? Então, quem sabe, nessa divisão aqui não vai ser... E multiplicando as 12 tribos dá 144 mil também. Não tem uma conta lá que faz? 12 vezes 12 mil, né? Não sei, mas uma vez eu vi uma pessoa fazendo uma conta lá, que eu não me lembro, contando, porque são tantos mil de tal cidade, de tal tribo, 12 né? mil de cada tribo. 12 mil de cada tribo. É 12 mil? É. Tá. Mas quem sabe isso aqui, eu não sei, a gente poderia talvez meditar em outro momento. Pode ser que cada compartição dessa seja um grupo de 144 mil que tomaria conta dessas regiões que vão ser divididas, ó.
Porque, ó, e o termo de Simão, desde o lado oriental até o lado ocidental, Isacar terá uma possessão. Mas Dan está aí, Efraim, porque eles foram excluídos lá de Apocalipse. Não sei, teríamos Dan, que ver. Benjamim está... Foi colocado... Rubens está aqui. Rubens. Manassés. José. Ah, José está lá também. Simão. E Efraim. Aqui não está. Não está. Gade. Naphtali. 4, 5, 6, 7, 8. Tribo, lado... Benjamim... Já foi aqui. Aqui, ó, não seria Levitas? É, os Levitas. Possessão dos Levitas. Judá. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Falta duas. Eu realmente não vi Efraim aí ainda. Ah, Simeão aqui, ó. Simeão, 11. Verso 25. E Isacar, 12. É, realmente não tem Efraim e não tem Dan. Pois é, tá vendo que lindo? Então o Apocalipse fecha uma cronologia, o Ezequiel fecha uma cronologia igual ao Apocalipse. Uau, então vamos estudar Ezequiel 48 para descobrir. Né? Lembra que lá no capítulo 1 de Ezequiel começa com a glória de Deus, o trono? A parte inicial do Apocalipse ali no capítulo 4 é a mesma coisa. O trono de Deus é apresentado também e tudo mais. Fecha com a apresentação, essa apresentação aí das tribos. Da mesma maneira que o livro de Ezequiel também fecha. E se a pessoa quiser andar a segunda milha, Daniel, aqui vai ter o... É, tem 144 côvados aqui, né? É. 144 côvados. Mas aqui, ó, tá vendo? Do lado oriente tinha três portas. Então pode olhar aqui qual é o lado oriente e saber quais três portas estavam, porque aqui dá as questões geográficas também, ó. Cadê? Eu vi uma aqui que tinha. Aqui, do lado oriental aqui. Verso 26. Ah, é. É, 27, ó. E já. Junto ao termo de Zebulão, que é o lado oriental até o lado ocidental. Então, deve ter alguma coisa interessante aqui. Por que até bota o lugar geográfico que cada tribo ficaria? Isacar também, Zebulão. Sim. É. E aqui também marca, ó. Do lado do oriente tinha três portas, do lado do norte, três portas, do lado do sul, três portas, e assim vai descrevendo as portas. Então, essas três portas a gente pode agrupar, mas a gente já sabendo que Isacar é do mesmo lado que Simeão e que Zebulon, então são os 12 temperamentos divinos, que são parentes. Eu sou parente do temperamento do Guilherme, e é que é do tal. Então, fica, né? Quem sabe tem alguma luz. Para algum propósito, tem que estar do mesmo lado. Então, e por isso que entra aquela questão de inclusão. É, por exemplo, aqui no finalzinho tem essa divisão de terras. Aqui tem o final dos mil anos e a destruição dos ímpios. E por que isso aqui pularia? É. Isso aqui, assim, linguística, pedagogicamente falando, se Deus quer nos ensinar, eu acredito que esses capítulos, que aqui começa aqui, né, capítulo 47... O capítulo 40 ao 46 vai ter alguma relação com isso também. Então, por exemplo, talvez com esses olhos a gente poderia estudar a restauração dos serviços do templo. Uau, que nobre, hein? Ou a restauração do templo, e o capítulo 44, 45, 44, 45, vai falar sobre a restauração, a partilha da terra, o lugar santo. Tem a ver com o que eu falei ontem, né? O serviço no céu. Adoração pública. Né? Que coisa interessante, talvez, seria avaliar isso aqui. Sim. No milênio, depois do milênio, o que seria essa adoração pública aqui? Ok, assim fecha então o livro de Ezequiel, fechando igual o livro de Apocalipse. Seria eventos finais no livro de Ezequiel. A gente pode colocar esse título, né? Já que ele deu essa pincelada inteira. E na parte da manhã, no livro de Amós. A gente pode ler com novos olhos agora, né? É, e a última parte do verso, ó, o Senhor está ali. Então, às vezes, a gente usa só o Apocalipse para poder provar que Deus vai habitar na terra, mas no livro de Ezequiel também, né? Sim. Porque aqui vai ser a terra renovada, e aqui o texto diz, ó, o Senhor está ali. Está ali. No seu tabernáculo. O objetivo, irmãos, é que saibamos que essas coisas existem. Eu não sei, talvez nem todos ainda já tinham chegado a essas conclusões, mas é só para a gente perceber que estas coisas estão aqui nas Escrituras. Olha quanto material valioso a gente só pegou aí. E só a superfície, né? Imagina pegar isso aqui agora e começar a aprofundar. Quanto material maravilhoso vocês não vão extrair daqui. Verdade.
Dá para você traçar um paralelo. Uma vez eu fiz isso, tem anos, no IESH, quando eu dei a classe de Apocalipse. Eu apresentei todo o livro de Apocalipse paralelo ao livro de Ezequiel. Por isso que, na época, eu cheguei a isso aqui, né? Mas segue a mesma cadeia, a mesma cadeia. Isso aqui é um Apocalipse do Antigo Testamento. Amém. Amém. Glória a Deus por isso.